Estamos nós aí. Tamo junto. Vamos lá, as considerações finais para a gente fechar. E passe a literatura e seus contatos para quem está nos assistindo aqui, viu? Porque tem muita gente, como a live fica gravada, e eu estou começando a postar, professor, todas elas também no YouTube. Então, eu estou fazendo uma sequência de todas elas que eu fiz de março até agora, até dezembro de 2020, porque a gente vai continuar com esse projeto ativo o ano de 2021 e daqui para frente inteiro. E eu estou convertendo e dá um pouquinho de trabalho essa formatação aqui do IGTV para o YouTube. Então, hoje, por exemplo, já tem a primeira live que eu fiz com o professor Adriano Apolo, professor de Ciências Biológicas, a respeito de o comportamento da natureza em relação à Covid-19, foi a primeira, e vai chegar na sua também, tá? Então, muita gente assiste a live depois e reverbera tudo que a gente está comentando aqui. Então, deixe as literaturas. Eu quero marcar uma live com você agora em setembro já. Já estou marcando, tá? Segunda, quarta-feira de setembro, acho que é dia 7 ou dia 6, para a gente aprofundar o tema dessas literaturas que você vai citar aí, certo? Então, pode citar literaturas por Beleza. meninos e os seus contatos. Beleza. Primeiro, eu queria citar essa aqui, que eu já citei muito, sou apaixonado por esse livro, sobre o autoritarismo brasileiro. Ela fala basicamente do Brasil atual. Tá? Todos os problemas brasileiros, ela dá um aparato, ela é também antropóloga, um aparato histórico, antropológico, de por que, como nós chegamos a ser o que nós somos hoje. Tá? Então, todos os problemas, racismo, violência urbana, questão de gênero, de raça, questão segregação espacial, enfim, mandonismo político, patrimonialismo, corrupção. Então, quem puder, tá? Adquirir esse é baratinho demais. Sobre o Autoritarismo Brasileiro, de Lilia Moritz Schwartz. Um livro que era muito bom dela também, que fala exatamente sobre isso que a gente está falando. O Espetáculo das Raças. Quem puder adquirir esse livro, eu não tenho ainda, mas já li, mas pretendo comprá-lo. Espetáculo da Raça, geral. Muito, muito, muito bom mesmo. E no geral, cara, é isso aí. Queria só agradecer ao convite. Está confirmando para setembro a gente está aí juntos, tá? Tá aprofundando tudo que a gente está falando hoje, certo? Aprofundando. Eu trouxe tanta coisa para mostrar, só que o tempo é Instagram, O tempo é muito curto, é. O tempo é muito curto. tá? E quem ainda não me conhece, tá? Fui aluno desse cara aqui, lá em. Vou dizer o ano, não, não vai denunciar a gente aqui. Aí, um tempo aí, na década passada aí. Tá? Foi aluno dele, depois de muito tempo a gente se reencontrou por aqui pelas redes sociais. É um cara genial. Tô acompanhando as tuas lives aí, vi parte ontem da de Hugo, só que acabou caindo aí na internet aí. Acabei não vendo tudo. Mas no geral, cara, muito obrigado mesmo, tá? Quem não me segue aí no Herbert Underline Historiador, sempre tô dando dica. Uma história com mais humor, né? Boto muitos memes lá. E lá no canal do YouTube, Historializando com o John. Belezinha? Prazer demais reencontrá-lo agora, né? Eu fico muito feliz, Herbert, quando eu vejo meus ex-alunos brilhando e despontando na sua vida profissional, na sua vida adulta, porque a gente conhece vocês na fase mais, vocês não sabem, né? Mas a gente conhece vocês na fase mais bonita da vida de vocês. Na fase, não que a gente adulto não tenha, mas é na fase que vocês têm mais sonhos, que vocês têm, enxergam o mundo com menos preconceitos. Olha como é engraçado, né? A gente se torna adulto e parece que os preconceitos vão aumentando ao invés de diminuir, cara. É uma coisa, sabe? E quando nós entramos no ambiente da universidade, isso reverbera ainda mais, porque, infelizmente, o título, como a gente estava falando com o professor Chay Evandro na segunda e com Hugo ontem, ele também faz acepção de pessoas, né? Professor, doutor, fulano de tal, professor, Isso. pós-doutor, entende? E as meninas e os meninos só vão perceber
se perceber assim dentro do ambiente acadêmico, que, repito e reforço sempre em toda live com meus convidados, precisa ter um olhar com lentes de aumento para a comunidade, porque o ensino público de qualidade universitária, ele tem três pilares: ensino, pesquisa e extensão. Não interessa se é graduação, se é mestrado, doutorado, pós-doutorado. Ele tem que ter os três pilares: ensino, pesquisa e extensão. Pesquisa, não está tendo financiamento? Falei ontem com o Hugo que existe um sucateamento da área de humanas, toda piada, toda resenha, todo discurso de ódio e toda a aversão à área de humanas. Ah, fulano é porque é de humanas. Então, o E não é CNPq descaso, é projeto é político. projeto político, né? O Hugo falou a mesma coisa ontem, o professor Evandro falou a mesma coisa segunda-feira. É um projeto para se desestruturar as disciplinas como geografia, sociologia, filosofia, história, arte, né? E isso é um projeto, certo? E Projeto. gostaria demais de agradecer a você por esse reconhecimento. Eu acredito que na nossa profissão, e você sabe bem disso agora, porque hoje você está do outro lado, muito mais do que condições de trabalho que ainda são para nós precárias, condições salariais que ainda são precárias, valorização profissional que ainda é muito precária no Brasil, não é brincadeira. Daqui a 2 dias vai ser sexta-feira e nós estamos há praticamente 23 dias sem ministro da Educação. Na verdade, a gente nunca teve ministro da Educação, né? Vamos falar a verdade. Nós estamos para completar 4 meses sem ministro da Saúde. Em nenhum lugar do planeta Terra existe um país onde estamos completando 4 meses onde não existe ministro da Saúde. Dentro de Quatro uma meses. pandemia mundial. Exatamente, tá? Quatro Isso meses. em momento natural, normal, já era um absurdo. E nesse Agora, isso dentro de uma como eu disse, pandemia mundial, de escala mundial, não temos há 4 meses um ministro da educação, é uma coisa fora o quê? a gente está praticamente 1 mês sem ministro da Educação e há 4 meses sem ministro da Saúde, né? Como diz professor de história, professor doutor Marco Antônio Villa, né? É um absurdo, né? Como ele usa as expressões dele, né? É uma caterva, né? É uma malta que tomou conta. E ele se pergunta toda a live dele, né? Que eu acompanho todas. O que que aconteceu conosco? Por que que o brasileiro está paralisado? O que que aconteceu conosco? O que que aconteceu? O que que está acontecendo? Por que que a gente está dormente? Né? Há 4 anos, nos protestos, o gigante acordou, o Brasil acordou, e hoje o Brasil continua dormindo, deitado eternamente em berço esplêndido, como diz o hino nacional brasileiro. É assim que nós estamos. Então, professor Herbert, viva Verdade. você. Viva todos os Viva professores nós. pretos que nós tivemos a felicidade. Viva todos os nossos ancestrais que abriram portas e abriram caminho para nós. Viva Zumbi dos Palmares. Viva Desmond Tutu na África do Sul, em pleno apartheid. Igreja Católica, o primeiro bispo da Igreja Católica preto da história da humanidade, Desmond Tutu. Viva Nelson Mandela, Martin Luther King. Martin Luther King, que foram pessoas que foram pontuais e que fizeram e ainda fazem a diferença a respeito de todo esse processo de racismo que existe, infelizmente, em pleno século XXI, onde o lema é vidas pretas importam. Nós não somos minoria, nós não somos nem melhores nem piores que ninguém. Temos o nosso cabelo crespo, sim. Temos o nosso nariz um pouco alargado, sim. Temos o nosso lábio grosso, sim. Temos a nossa pele escura, sim. Temos melanina, sim. Somos competentes, sim.
Somos pessoas de respeito, sim. Precisamos abrir oportunidades de crescimento e engrandecimento no mundo acadêmico, porque a educação liberta. Quando Jesus ele falava a respeito de conhecereis a verdade e a verdade vos libertará, estava junto desse conceito de tudo isso que ele pregou, o conhecimento. Conhecer está relacionado a conhecimento, porque conhecimento é poder e conhecimento liberta. Não somente conhecimento da palavra de Deus ou de qualquer outro livro sagrado, de qualquer outra religião, e eu respeito a todas, não tenho discriminação por nenhuma. Nenhuma, absolutamente. Até porque Jesus não tinha igreja nenhuma. Ele não pregou a respeito de igreja X, Y, Z. Ele disse uma coisa simples: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ponto. Ele não disse o caminho na igreja tal, né? Não. Mas ele ensinava uma coisa extremamente importante através dos seus pensamentos práticos e ao mesmo tempo filosóficos, né? Conhecereis a verdade vos libertará. Conhecimento, o caminho da independência. Independência de verdade. Independência financeira. Independência da escravidão. Porque a escravidão, não brinque não, professor, a escravidão ainda existe. Muito. Talvez não da bola de ferro, das correntes, das cadeias, mas basta a gente observar a população carcerária no mundo inteiro. Observe, a população carcerária no planeta Terra inteiro, ela tem, em sua grande maioria, pobres, e entre esses pobres, 80% ou mais são pretos. Amiga. Outra coisa, sobre isso aí que eu queria falar contigo, falar com vocês, gente, na verdade. É, tem um documentário muito bom na Netflix, A 13ª Emenda. Está falando exatamente sobre essa questão da população carcerária nos Estados Unidos e por que a população carcerária ela é majoritariamente negra. Tá? Então a gente vê, por exemplo, a questão de como e por que a população negra ainda é tão discriminada, é tão, vamos dizer assim, um termo, não por culpa dela, mas no geral, atrasada economicamente, atrasada intelectualmente, porque, como você falou, educação é conhecimento é poder. E quem tem esse conhecimento não quer passar para outro. Infelizmente, no nosso país, o conhecimento, a educação, sempre foi prioridade de uma classe branca, isso desde a colônia. Tá? Então, manter uma população sem conhecimento é manter uma população sem ser crítica, é manter uma população alienada. Uma população alienada aceita, É calada. fácil de manipular, é É fácil de fácil estar demais. calada, ela está Por dormente. isso que educação não é um descaso nesse país. Educação, a falta de educação de qualidade é um projeto de país. Um projeto aristocrático, elitista, um projeto onde se faz mão de obra para manter quem tem educação, para manter quem tem a liderança do país, quem tem o poder. É isso. Tá? E grupos foram escolhidos para ser essa mão de obra. Negros, indígenas, tá? Infelizmente é isso. Então a luta é grande. A luta é árdua. A luta é gigantesca, a luta é difícil demais. Inclusive, eu não creio que na minha geração, na nossa geração, essa luta vai se encerrar porque atingimos o objetivo. Não vai. Não. Tá? Então, dizendo basicamente, valorizem artistas negros, não por ser negro, mas para que eles tenham visibilidade. Todos esses historiadores, antropólogos, que eu falei, que fala da sociedade negra, quando o negro sofreu, todos são brancos. Até dentro da academia, até dentro da história, dentro dos intelectuais de história, pouquíssimos são negros. Quem é que está na mídia aí? Lília Moura Schwartz, Vila, Karnal. São pessoas brancas que falam de racismo. Cadê os negros falando sobre racismo? Cadê os negros falando que quando vai no supermercado,
Isso aí todo negro passou. Sempre veio alguém seguindo ele, um segurança seguindo ele, geralmente preto também. Ou ainda me perguntam, o senhor trabalha aqui? Eu nunca sou visto como um consumidor, eu sou visto sempre como aquele que serve, o serviçal, o de menos valia. Ainda hoje é assim. E se você tem alguns rabiscos na pele, assim como eu tenho, Everton, aí, meu querido, é que é mais complicado ainda, viu? É Porque verdade. você é sempre Então, visto como joia de segundo valor, bijuteria. pois é. É uma frase que eu vi que é simplesmente sobre isso aí. A questão é que é impressionante como as balas perdidas sempre são encontradas em corpos negros, na Sempre. maioria das vezes. É. Então, é algo extremamente assustador, tá? Se você prestar atenção naqueles dados que a gente deu, de quase 50 mil pessoas, 77% de assassinatos são de jovens negros. Então é mais perigoso. É outra frase que eu gosto de frase. Tá? Tem um cara que você lembra algum tempo atrás, uma coisa absurda, outra coisa que eu nunca pensei que ia ver na minha vida. Um cara em Minas Gerais sentado no bar, de boa, com uma suástica no braço. De boa, e ninguém fez absolutamente nada. Ninguém chamou a polícia, porque isso é crime. Quem não sabe, isso é É crime. crime. Então, tipificado na Constituição brasileira, no Código Legal brasileiro, isso é crime. Então, é muito mais perigoso no Brasil, por incrível que pareça, ser um jovem pobre negro do que ser um nazista. Você corre mais risco de apanhar simplesmente por ser um pobre jovem negro. Se for gay, ainda mais. Se tiver o seu cabelo Black Power grande, se você estiver usando um turbante, se você for Exato. tatuado, se você tiver barba, se você for barbudo, entendeu? Se Ainda mais do que você. se você for um nazista, está cometendo publicamente um crime. Pois é, entende como é complicado, É complicado. mas se vence. A população que abre a boca, que luta pelos seus direitos, que fala a verdade, não precisa ser arrogante, não precisa ser prepotente, precisa aprender a se impor. E aprender a se impor, Herbert, é uma coisa que o preto, que o negro, que as mulheres aprendem desde cedo, desde muito cedo. Ou Tem que aprender, ou não sobrevive. aprende ou não sobrevive, cara. Ou Verdade. aprende ou aprende. Porque a luta é grande, é. Mas mais gostoso ainda, Herbert, é o sabor da vitória. Esse momento que nós estamos vivendo aqui é um momento histórico. Onde se imaginou na nossa sociedade brasileira, paraibana, pessoense, onde dois negros, num horário nobre, 8h22 da noite, está falando a respeito de racismo? Isso praticamente era inviável, impossível Era para nós, inviável. certo? E hoje nós estamos aqui. Por quê? Porque a gente não ficou calado. Por quê? Porque alguém abriu o caminho para nós. Eu acredito numa palavra que diz muito a respeito de tudo isso que a gente carrega das nossas matrizes africanas, que é a gratidão. Então eu tenho muita gratidão a você por esse momento. É necessário e é Igualmente. fundamental se aprofundar, porque as pessoas precisam conhecer isso e se reconhecer também racistas, se reconhecer também homofóbicos, se reconhecer também misóginos, se reconhecer como pessoas que estão em processo de crescimento. Nós estamos em processo de crescimento. A gente precisa prestar um serviço de qualidade à população. Quando a gente fala, eu sou aluno de escola pública, você também é aluno de escola pública, nós estudamos em instituições públicas, a gente tem o compromisso e o dever de devolver com qualidade aquilo que nós recebemos de nossas instituições públicas para a comunidade. No dia que a universidade ela voltar a ter de verdade os três pilares, ensino, pesquisa e extensão, aí está a saída
para que o nosso país deixe de estar, como diz o hino, deitado eternamente em berço estranho. E outra coisa, Gratidão. isso é relevante. Isso é relevante. Com pesquisas relevantes. Porque o que a gente vê hoje são pesquisas totalmente. Lógico, tem uma função de você ganhar um título de mestrado. Mas é uma Ponto. pesquisa totalmente irrelevante para a Não melhoria da tem sociedade. relevância Não tem social relevância alguma. alguma. Tá? Uma pesquisa, uma universidade que dialogue com a população em geral. E olha, para encerrar, como é complicado o discurso de racismo. Foram investigar tudo e todos os aspectos relacionados ao candidato ao Ministério da Educação, que era o Decotelli. Era um professor que não era professor, era um doutor que não era um doutor, era um mestre que não era mestre. Fica a pergunta. Eu não estou justificando o injustificável, professor. Não se justifica o injustificável. Mas será que, se o Decotelli fosse branco, teriam pesquisado tão a fundo o que ele era ou deixava de ser? Fica a pergunta. Eu ainda digo mais. Tinham, mas fariam igual fizeram com Damares. Encontraram nela também fraude no currículo dela e ela não perdeu o cargo. Ele perdeu. Por que será, né? Valeu, Gratidão. Leandro. Um abraço.